Dizem por aí que um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, mas eu já estou começando a achar que não é bem assim. Não existem raios que caem duas, três, quatro vezes no mesmo lugar. Você quer ver um exemplo? Me diz aí quantas oportunidades realmente boas já apareceram para você ao longo da sua vida e você simplesmente viu passar e perdeu. Sim ou não? Já aconteceu? Sim ou não? Por exemplo, criptomoedas. Quantas criptomoedas talvez você já tenha visto nascer, teve a oportunidade de comprar enquanto ainda era novinha, e você pensou: eu não vou comprar isso, não, isso não vai dar em nada. E a criptomoeda explodiu no mercado e você pensou: meu Deus, por que, que eu não comprei? Podia estar rico ou podia estar rica. Não é verdade? Pois é, só que olha, eu tenho uma coisa para te dizer: mais uma vez. O raio está caindo no mesmo lugar. E você vai ver apenas isso acontecer e não vai fazer nada? Se eu fosse você, eu ficava aí. Daqui a cinco segundos eu volto para a gente falar sobre esse assunto. Aguenta aí. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Hoje é sexta-feira, sextou, né? Assim que se fala, véspera de final de semana. Espero que você tenha realmente um final de semana de descanso, que você aproveite, vai passear? Então vá, se beber, não dirija, lembre-se sempre disso. Pega um Uber, vai de Uber, vai de 99 táxi, tanto faz, só não dirija. Beleza? Tamo junto! Valeu! Então você viu aí na introdução a gente falando a respeito de raio que cai no mesmo lugar, mas que raio de raio é esse que cai no mesmo lugar, né? Já vamos entrar no assunto. Agora você está comigo aqui no Momento Cripto. Eu me chamo Carlos Augusto Machado e a gente vai falar sobre tudo isso que foi falado na introdução, mas antes de falar sobre o assunto, eu gostaria de convidar você. A considerar a possibilidade de se inscrever aqui no nosso canal e também de apertar o sininho para que os próximos vídeos, conteúdos que a gente for trazendo para cá, você seja notificado e possa acompanhar aquilo que a gente tem para você. Aqui no canal, a gente traz notícias, fazemos análises gráficas, sempre um bom bate-papo, por que não? E também um momento motivacional no final dos vídeos. E a gente tem como objetivo alegrar, melhorar, o seu dia. Que Deus possa nos abençoar para que a gente consiga fazer isso, né? Bom, sobre o assunto da introdução, aquilo que foi falado na introdução desse vídeo. Que raio é esse que tá caindo de novo no mesmo lugar? Bom, não sei se você acompanha aqui o nosso canal, não sei se você tá vendo aqui pela primeira vez. Sei que você já deve ter visto várias moedas surgindo, explodindo no mercado, como por exemplo, a Shiba Inu, né? Shiba Inu ou Shiba Inu, que já enriqueceu muita gente, agora está no momento lá paradinha, no final ali, né? No fundo ali daquela xícara, tomando força para subir. Se bem que ela já subiu um pouquinho. Eu acredito que não vai demorar muito, ela vai subir ainda. Também tem a Baby Doge Coin que estava lá tomando força, deu uma paradinha também. A gente já vai dar uma olhadinha nos gráficos aqui. Calma, calma. Mas deixa eu trazer a notícia para você do que eu queria te falar. Existem várias moedas no mercado. Todos os dias surgem tokens, altcoins, como você quiser chamar. Mas existe um token. E nesse token eu tenho acreditado bastante. Já venho falando sobre ele aqui no canal, Há alguns vídeos. Eu quero falar agora sobre algumas notícias relacionadas a esse token. É a Ioda. CoinSwap, você já vem acompanhando, então você já conhece, você já viu várias coisas que eu já falei. Você tá vendo pela primeira vez e acha que a Yoda é scam, você está mal informado, você não está sabendo. Deixa eu passar algumas informações para você sobre a Yoda CoinSwap e lá na frente você me agradece. Lá na frente, tá? A Yoda CoinSwap é uma gema. Sabe o que é gema? É aquela moeda que todo mundo sempre quer encontrar, mas é difícil de achar. E eu falo isso com toda tranquilidade. Porque é uma moeda que já está praticamente aí nas portas de sair a listagem da Coinsbit, também da CoinGecko, CoinMarketCap e também a auditoria da Certic. A Binance, ou a Binance, como muitos falam, tem a auditoria da Certic. A Certic é a maior do mundo. E a Yoda já está com a sua auditoria nas portas ali para chegar. Meu amigo, Scan não tem auditoria da Certic. Então. Para com esse papo de scam, porque isso não existe. E muito cuidado quando você diz isso, porque scam é o mesmo que golpe. E se você fala que uma moeda que não é scam, se você fala que ela é scam, você está chamando os donos de golpistas. E eles podem acionar você na justiça. E com razão. Então, muita calma nessa hora. Estuda primeiro. Pesquisa primeiro sobre o projeto. Tire todas as suas conclusões. Beleza? E aí sim, depois, se você achar que não vale a pena, se afaste imediatamente e não tome posse, porque você acha que não vai valer a pena, não vai ser bom para você, se afasta É o melhor conselho que eu te dou. Vamos lá, vamos direto ao assunto. A Yoda Coin, né? É, várias negociações estão sendo realizadas nesses últimos dias. Várias reuniões estão acontecendo. A diretoria, os, os desenvolvedores, administradores da Ioda estão reunindo-se com várias e várias empresas e projetos a nível mundo e tem muita coisa muito grande de fato para ser divulgado para vocês no tempo e na hora certo serão divulgadas, OK? Mas uma coisa eu quero te dizer. Tivemos recentemente Aí em São Paulo, né, no estado de São Paulo, eu estou aqui no Rio de Janeiro. Lá no estado de São Paulo, um evento sobre criptomoedas e o assunto principal daquele evento foi justamente sobre usabilidade, porque você não consegue usar as criptomoedas no seu dia a dia. Exemplo, você vai no mercado fazer compras, você não consegue chegar no caixa, pegar o seu celular e pagar com criptomoedas. Você tem que vender as suas criptos, transformar isso em reais jogar para sua conta bancária, para que você possa usar. Sim ou não? Por mais que você ganhe dinheiro com isso, é assim que você faz, né? Pois é, e há muito tempo se deseja uma moeda que tenha usabilidade no dia a dia. A Yoda Coin Swap é essa moeda. Você vai usar a Yoda em tudo. Tudo. É isso que você tá pensando também? Isso aí também, você também vai usar nisso aí. Em tudo que você está pensando. Na padaria, no mercado, no açougue, no posto de gasolina, qualquer lugar. Pensou em motel? É, pode ser também. De repente, quem sabe? Até no motel, no hotel, né? Você vai usar na churrascaria. Pois é, meu amigo, vai. Porque a Yoda Coinswap ela é uma moeda para ser usada. A usabilidade é a sua palavra-chave. Então, o que eu queria passar para vocês é o seguinte: presta bem atenção nisso. Existem parcerias que estão sendo concretizadas é, para a usabilidade da moeda Yoda Coin Swap. Na Flórida estão em fase de negociação, as negociações estão bem avançadas, bem avançadas mesmo. E se tudo correr bem, dentro em breve, curto espaço de tempo, é, você poderá comprar e vender imóveis utilizando a Yoda Coin Swap como moeda de pagamento. Então isso, cara, é espetacular. O mercado de imóveis é um mercado riquíssimo, OK? E você vai poder aquecer esse mercado utilizando a IodaCoin como moeda de pagamento. E a segunda coisa é uma possível parceria que está sendo testada, tá? tá? num projeto piloto que é justamente do ramo de alimentos, mas é importação e exportação de alimentos. É coisa muito grande e a IodaCoin swap como moeda de pagamento também dentro desse projeto. Isso é só o, a cerejinha assim, a cerejinha não, só a, como é que se fala, é a pontinha do iceberg de tudo o que está para sair, de tudo aquilo que está para para ser lançado no mercado com a Yoda Coin Swap como moeda de pagamento. A usabilidade da Ioda, vocês não têm noção de como vai poder no seu dia a dia a Ioda vai estar muito presente mais do que você imagina então aguenta calma o coração e é por isso que eu digo quem não tiver dentro sem querer fazer uma gracinha mas quem não tiver dentro vai ficar de fora é engraçado mas é verdade vai perder vai perder a chance quem não tiver dentro vai perder a chance vai ficar de fora literalmente vai ficar a ver navios Vai ficar pensando, caramba, puxa vida, mais uma vez o raio caiu no mesmo lugar e fui avisado, mas não fiz nada. Então o que está acontecendo é algo muito grande fora tudo que eu sei e ainda não posso trazer para você porque não tenho a autorização dos desenvolvedores da moeda, mas eu digo para você. Você que está aí me olhando, infelizmente eu não posso te olhar nos olhos, mas você tem essa sensação, né? De que nós estamos olhando aqui olhos nos olhos. Eu digo para você, olhos nos olhos, que o que está para acontecer você nunca viu em moeda nenhuma. Quer que eu repita? Então eu vou repetir para você. Você nunca viu em moeda nenhuma. Nenhuma. O que tá para acontecer? A Yoda Coinswap é absurdo. Pena que eu ainda não posso abrir minha boca, minha língua rastejante aqui e sair falando igual um tagarela. Fico coçando a garganta com vontade de falar para vocês, mas eu não posso fazer isso. Mas acreditem. A Yoda Coin veio para revolucionar. Ah, mas tem a moeda tal aí que você entra num site, e nesse site tem algumas moedas ali que você joga para um cartão, e aí com esse cartão você consegue usar e tal. Isso não tem nem como comparar isso com o que a Yoda Coin Swap está fazendo. Só você esperar. Questão de tempo, questão de dias, semanas talvez. E no tempo e na hora certos, vocês vão ficar sabendo. E é absurdo, absurdo. Fora todo o restante do projeto da Yoda, é monstruoso a nível nacional e a nível internacional. Então, só para você ter uma ideia, a moeda hoje, não sei nesse momento, a gente vai dar uma olhada ali no gráfico, mas a última vez que eu vi, ela estava valendo 15 centavos de dólar, certo? E essa moeda ainda nem entrou em corretora nenhuma. Chegou a bater 45 centavos de dólar. Ela só está na PancakeSwap. Carlos, como é que eu compro a Ioda CoinSwap? Nós temos um vídeo aqui no canal, tá? O nome do vídeo está lá, bem na thumbnail, tá? Como comprar Yoda CoinSwap. Dá uma olhada lá que você vai ver. Um vídeo simples que eu fiz pela tela do celular, mas só para mostrar do início ao fim o processo de compra pela Trust Wallet, utilizando, claro, comprando pela PancakeSwap, utilizando a Trust como carteira tá legal, dá uma olhadinha lá que você vai ver, tem como comprar pela PancakeSwap e pela Poolcoin. Daqui a alguns dias você vai estar também comprando pela pela Coinsbit, pela CoinGecko e muitas e muitas outras corretoras que estão inclusive procurando os desenvolvedores da Ioda CoinSwap para que a Ioda seja listada na corretora deles. E nós não estamos fazendo porque ainda não é a hora. Existem algumas opções Maiores e melhores que precisam vir antes para que depois possa ser pulverizado em todas as corretoras possíveis. Ok? Então, se você não conhece a Yoda Coin Swap, não deixe passar mais uma oportunidade pela sua vida. Carlos, você está indicando compra? Porque aqui no canal, inclusive no início desse vídeo, você viu ali que não é indicação de compra e de venda. Não, eu não estou dizendo para você. Compre a Ioda. Eu estou dizendo para você, conheça a Ioda. Vai lá conhecer, para depois você não falar quem não foi avisado. Puxa vida, ninguém me falou sobre essa moeda. Eu estou te falando. Eu estou falando com você agora. Daqui a um ano você vai falar assim: caramba, eu vi aquele maluco falando lá no momento cripto, não dei atenção, podia estar bem e não quis ouvir o cara. Mas isso é uma decisão pessoal, é sua é o seu dinheiro. Eu não posso falar compre, compre. Não posso falar para você comprar, nem para você vender moeda nenhuma. É uma decisão que cabe a você. Mas eu posso te falar que aqui na descrição e também no comentário fixado no primeiro comentário desse vídeo, eu vou deixar as redes sociais da Yoda Coin Swap e também o Telegram. Todos os desenvolvedores da Yoda estão lá no Telegram, todos eles. Você consegue conversar com cada um deles, tirar todas as suas dúvidas, perguntar o que você quiser. E se no final desse papo você se sentir confortável, aí você vai lá e faz o seu investimento. E adquire a Yoda e deixa ela guardadinha, porque a Yoda é um projeto para holders. Não é para você ficar fazendo day trade: compra, vende, compra, vende. Você só vai se prejudicar se você fizer isso. É um projeto para holder. Para ganhar médio longo Principalmente fazendo stake Vá se informar para que você conheça O projeto Yoda Coinswap Telegram No link O link vai estar na descrição E no comentário fixado Vai lá e conversa com a rapaziada Se você se sentir bem, você entra Se não, não entra É uma decisão sua Não estou aqui falando para você entrar E nem para você não entrar Estou falando para você que eu entrei Daqui não saio Daqui, amigo, ninguém me tira. Vou ficar quietinho porque eu não sou maluco. Eu conheço, tenho informações, sei o que esses caras estão fazendo. Cada dia eu sou surpreendido com coisas que eu nem sequer imaginava que eram possíveis e é de cair o queixo. Então, vá lá pegar as informações que puderem divulgar para você nesse momento. Tire suas dúvidas. Tome as suas próprias conclusões e decisões, beleza? Vamos dar uma olhadinha agora na tela? Vem comigo, vem. Então, como você pode ver aqui e agora, né, nós estamos aqui no site da ApuCoin, certo? É onde você tem gráficos aqui, por exemplo, o gráfico da Yoda coin né? O preço da Ioda, você está vendo aqui, ó nesse momento, tá quase 15 centavos, está 14,89 centavos de dólar. Eu vou aproveitar. Ontem é, um, uma pessoa me procurou e me perguntou a respeito disso aqui. ó. Falou, professor, eu queria entender um pouco mais de gráfico, estou fazendo o teu curso, você que não sabe, a gente tem um curso de análise gráfica aqui no canal, certo? E se você quiser aprender, é só chamar a gente aí no WhatsApp, um curso que bem completo para iniciantes mesmo, numa super promoção de fim de ano, aí o curso custa R$ 297. Reais. Na verdade, o preço dele é R$ 1.500. Está sendo vendido a R$ 297, em menos de um quinto do valor. E aí eu vou dar uma luz aqui para vocês agora. É, até comentando sobre o que o rapaz falou comigo ontem. Ele disse assim, professor, eu não sei mexer no gráfico. Eu queria poder dar uma olhada, às vezes analisar. Estou fazendo o teu curso, mas eu tenho muitas dúvidas. Por exemplo, com relação àquele negócio de logarítmico. E aí eu quero aproveitar e mostrar para vocês. Aqui embaixo, ó, você está vendo auto. E log. Se você clicar no log, o, o, o gráfico muda completamente. Olha lá. Tá vendo? Cliquei. Agora desmarquei e agora marquei novamente. Claro que você tem que organizar o gráfico depois que você faz isso. né? Você vai ter que dar uma organizada nele, certo? Ajustar. Mas a melhor maneira de você analisar um gráfico é colocando esse gráfico no logarítmico. Que é o que você está vendo agora. Beleza? Estando no logarítmico, outra coisa que eu quero falar com vocês, que também ele tocou nesse assunto comigo, sobre ferramentas. Então você está vendo aqui ó, onde eu estou colocando o mouse. Aqui está falando que é o, é o gráfico da Trade Envio. Se você clicar, vai ser jogado lá para o site da Trade Envio. Porém, aqui do lado, ó, tem aqui esse botãozinho. tá vendo lá? Ó? Se você clicar nesse botãozinho azul, ó aparecem todas as ferramentas aqui do lado e aqui você tem ferramenta por exemplo essa aqui clicando nela é aquela que você coloca linha de tendência para poder analisar o gráfico de uma maneira melhor ok você tem várias opções aqui dentre essas opções eu já deixei separado aqui mas eu quero mostrar para vocês tá aqui ó Fibonacci de retração e de projeção ou extensão como queira então deixa eu mostrar para você que está vendo aqui pela primeira vez, o gráfico da Yoda Coin. Nunca tinha visto, tá vendo agora. Dá uma olhada nesse gráfico. Se você tem algum conhecimento, você já deve estar tá ficando pasmo aí, né? Com o que você está vendo agora. Não é daquelas moedas que surgem e dão aquela explosão, aquele hype monstruoso e depois recua tudo que subiu e aí fica um tempão andando de lado para depois começar a reagir. Não é dessas moedas. Olha só esse gráfico. Subiu aqui o dia do lançamento, 24 de fevereiro. Veio até esse ponto aqui, na casa uh, dos 22 centavos de dólar. Depois fez uma correção. Aí explodiu até os 45 centavos de dólar. Depois fez uma correção que foi até os 50% da Fibonacci, como você pode ver perfeitamente aqui. E depois disso recuou até os 38 depois dos 23 e vem se mantendo na casa dos 23% da fibo ganhando força, OK? Acumulando para depois explodir, buscar patamares mais altos. Gráfico da, da Yoda está tá um gráfico lindíssimo, sentadinho aqui nos 50%, depois nos 38% e agora nos 23% da fibo, tá e dando uma excelente oportunidade para quem quer investir mas Carlos é esse preço tá bom para a gente entrar ou tá caro meu querido minha querida tá 14 centavos de dólar essa moeda como eu falei aí baseado no pouco que eu falei com você e eu já posso te dizer baseado no que eu conheço isso é moeda para nos próximos três quatro anos bater aí tranquilo 200 300 dólares o supply Deixa eu até voltar. O supply da Ioda Coin ele é somente de 500 milhões de tokens. Tem moedas aí que tem 4 trilhões. Você sabe muito bem disso. Tem moedas que tem uma enormidade de tokens que não acaba mais. Tem que ficar fazendo queima, queima, queima. Mas, Carlos, a Yoda não vai fazer queima? Não. Só tem 500 milhões de tokens. Vai fazer queima. De que maneira? Não há necessidade para isso. Certo? E eu quero te dizer o seguinte: a Polkadot tem mais que o dobro da quantidade de tokens que a Ioda tem em seu supply a Polkadot tem um bilhão e cento e poucos milhões se não me falha a memória não olhei mas é mais ou menos isso aí tá então a Ioda comparada a Polkadot ou seja quando ela alcançar o market cap quando ela alcançar o market cap da Polkadot isso é questão de matemática tá se você não tem conhecimento disso, tem vários vídeos aí no YouTube ensinando como que faz. Você pegar ali o Market Cap junto com o Supply, fazer conta e tal. Quando ela alcançar o Market Cap da Polkadot, ela vai estar valendo o dobro e mais um pouquinho do que vale a Polkadot. Beleza? Seja o preço que for. Nós estamos num momento de baixa, as moedas corrigindo. Vamos dar uma olhadinha no Bitcoin também, que já corrigiu bastante, está lá caindo, né? Pode ir mais embaixo ainda. Então, é... essa moeda aqui tem tudo, tá? Tem tudo para chegar em 200, 300 dólares nos próximos anos, sem grandes dificuldades, principalmente se esses caras conseguirem realizar o que eles têm como o projeto. Aí eu falo para você que chega fácil nesses valores. Vamos voltar aqui para o gráfico de novo, dá uma olhadinha aqui comigo. E site. A Yoda tem site? Sim, senhor. Tá aí o site da Yoda aparecendo para você. Deixa eu fechar isso aqui, tá? Se você vier aqui embaixo, tá aqui o contrato oficial da Yoda, logo aqui, ó, facinho, facinho. Aí você copia o contrato, por exemplo, vamos dar uma olhadinha lá na Pancake Swap, aí você entra no site da Pancake, tá aí ó, caiu aqui certo? BNB embaixo, cake. Você clica no cake, cola o contrato da Yoda ali ó, e já localizou a moeda, então não tem como você ser enganado e comprar gato por lebre. Se você vier aqui e digitar Yoda agora já apareceu porque na verdade eu já tenho salvo. Mas há uns tempos atrás se você digitasse ioda apareceriam várias outras moedas com o mesmo nome, então tomem cuidado com isso. Apenas cliquem aqui, colhem o contrato para vocês localizarem a verdadeira Yoda Coin Swap, que tem esse nome aqui também, ó, GEDALS, com o último S minúsculo. Beleza, pessoal? Não cometam o erro de simplesmente digitar o nome lá, tá? deu uma olhadinha também no site, o site está todo repaginado, muitas novidades aqui, certo? E sobre as fases também, a Ioda vem cumprindo todas as suas fases, muito bem, obrigado. Vamos dar uma olhadinha agora em outros em outros em outras moedas também, né? Eu já deixei aqui ó na cara do Gol o Bitcoin para você poder dar uma olhada aqui junto comigo. Né? deixa eu chamar de novo a minha ferramentinha aqui para a gente poder ver isso eu estava falando no vídeo de ontem no vídeo de quarta-feira aliás que a, o Bitcoin ele nós estamos aqui olhando o gráfico semanal você está vendo o S aí ó de semanal certo e utilizando a média móvel de oito períodos enquanto ele estiver navegando acima da média móvel de oito períodos que é essa vermelha que você tá vendo aqui tá tudo ok agora há pouco eu vim olhar e o, o Bitcoin tinha chegado a tocar, como você pode ver, o pavio aqui embaixo. Ele tinha tocado na média móvel de 8, quase passando para baixo da média móvel. Se isso acontece, não é legal. Como você bem pode ver, aqui ó. O, quando o Bitcoin, ou qualquer moeda, tá, pessoal? Vem por cima da média móvel de 8, que é essa vermelhinha que você está vendo aí, tá tudo bem. Quando ele começa a romper e passa para baixo, é queda. Vocês estão vendo? Normalmente é assim que funciona: passou para cima é alta, passou para baixo da média móvel de 8 é baixa. Nesse momento ele está se recuperando, chegou a vir até aqui, tocou na média móvel de 8 e já está secando de novo. Isso é um bom sinal. Tomara que continue, mas a gente está aí nas últimas duas semanas duas semanas de queda, né? É, enfim, um dogezinho aqui no meio. É, não sei não. Eu diria que tem grande chance de cair, viu? Grande chance de cair ainda mais esse mercado, mas olha só, não é um mau sinal, não, tá? Quem tá aí me ouvindo e não tá gostando nem um pouco da notícia, deixa eu falar uma coisa com você: tudo indica que aqui é a quinta onda de Elliot, tá? Quem, quem não sabe, deixa eu dar uma secada aqui rapidamente no gráfico, nós estamos no gráfico semanal, né? Eu já deixei até ali, ó pessoal, isso aqui é o gráfico é, semanal do Bitcoin utilizando tá aqui ó o gráfico semanal tá tá aqui semanal do Bitcoin utilizando trade envio como você tá vendo na plataforma index tá ah, eu gosto muito da plataforma index pelo seguinte porque na index a gente consegue ter uma visão muito maior deixa eu ver se vai aparecer alguma coisa aqui não muito maior do Bitcoin olha aqui ó, o Bitcoin tá aqui desde o dia 19 de julho de 2010. Isso aqui é 2010, quando a moeda custava centavos de dólar ainda. Então se você acompanhar comigo aqui, ó, você vai ver, se eu tirar isso daqui, olha aqui, ó. Primeira onda, segunda onda, terceira onda, quarta onda e a quinta onda, movimento A, B, movimento C. E aí começou tudo de novo. Tá, deixa eu fechar aqui trazer para cá levantar isso daqui né para a gente poder dar uma olhada com mais calma aqui deixa eu organizar a casa beleza então deixa eu colocar uma linha aqui porque eu sei que tem gente que tem conhecimento e pode falar assim mas será que esse cara tá certo fazendo essa análise é isso mesmo que ele está falando então deixa eu mostrar para você aqui deixa eu colocar um raio aqui ok beleza não, isso aqui não. Vou até tirar, porque pode depois falar que eu coloquei torto, aquela coisa toda. Na linha horizontal vai mais certinho. Então, olha aí, ó. vou colocar uma linha horizontal aqui, tá? Vou colocar outra linha aqui, essa já pintadinha de outra cor. Beleza? Quem tem conhecimento aí vai entender o que eu estou falando, tá? Quem conhece de verdade as ondas de Elliot, que são as cinco ondas de projeção e três ondas de retração. Quem tem conhecimento, sabe do que eu estou falando aqui. Ó. Onda 1, um, onda 2. tá vendo que está acima, né? Está acima do, do ponto de partida aqui. Onda 2, onda 3, onda 4 e onda 5. Ah, mas será que ali é onda 5 mesmo? Bom. Vamos dar uma olhadinha lá, deixa eu tirar essas duas linhas daqui Vamos dar uma olhadinha lá Deixa eu dar aqui, deixa eu ampliar, ampliar Beleza Então, um ponto, olha aí, ó Colocar a linhazinha horizontal aqui Pera aí, mas é ali mesmo? Será que é ali mesmo? Vamos ver aqui uma coisa Vocês estão vendo que tem um pavio, né? Então beleza, ó, em cima do pavio. Porque pavio é preço, pessoal. É preço, tá? Tem gente que fala: "Ah, mas eu não conto pavio, pavio é preço". O preço bateu lá. Então você tem que levar isso em consideração também, pelo amor de Deus, hein? OK? Então tá lá, ó. Deu para perceber nitidamente com a linha que esse ponto aqui está mais alto que esse ponto aqui. Concorda comigo sim ou não? Então, se está mais alto, Lá é o ponto 5, né? A gente pode contar aqui como sendo perna 1, um, perna 2, perna 3, 4 e 5. Mas por que, que eu digo que tem que confirmar? Eu digo que tem que confirmar pelo seguinte: porque ali ficou realmente muito pouca distância. Beleza? Ah, mas é possível ser? É, é possível ser. Só que você tem que levar em consideração o seguinte. É, se o Bitcoin, vamos dizer que aqui seja a perna 5. Se for a perna 5, a gente pode ter aqui o movimento A, B e C, e agora aqui seria a perna 1, um, quem sabe aqui a perna 1, um, aqui a perna 2, pode ser que venha buscar um pouquinho mais embaixo ainda, para depois disparar a perna 3 e ir embora. Isso aqui é possível? É, é uma possibilidade. Qual a outra possibilidade? Daqui ser perna 1, um, 2, 3 e tudo isso aqui contar é perna 1, 2, 3 não, gente. ABC que é o movimento de correção tá. Isso aqui tudo ser é perna 1, um. pode ser porque de repente essa correção não significa nada. Ele vai continuar subindo dali e isso aqui se configura como perna 1. Um. Outra possibilidade, isso aqui não, isso aqui ó. A gente está achando que é perna 1, um, aliás, movimento ABC e de repente ele chega aqui e agora ele corrige ali e vem mais embaixo que isso aqui. Se isso acontece, desconfigura tudo, passou para baixo desse ponto aqui, certo? Então, desconfigura tudo e a gente passa a contar assim, o movimento A, B e aqui passa a ser o movimento C, que pode vir aqui na casa dos 30 mil dólares ou buscar até mais embaixo aqui na casa dos 25 mil dólares, é o que eu creio, para depois sim disparar, iniciando um novo ciclo de alta. Então, tudo isso aqui... Depende. Quer ver uma outra coisa que pode acontecer também? disso aqui simplesmente chegar aqui, ó. Fez tudo isso aqui. Fazer assim. E aqui. E aqui. Vir até aqui em cima. Passando acima desse ponto aqui. Certo? esse ponto aqui. Vir aqui em cima e chegando aqui vai fazer assim, ó. A, B e C. E aí você vai entender, sabe o quê? Que isso aqui na verdade não era perna 5. Você vai entender que tudo isso aqui. Vai ter que ser desconsiderado, e aqui vai ser a perna 4, certo? Perna 4 aqui, e a perna 5 vai ser aqui, ó. Mesmo com tudo isso aqui tendo acontecido aqui, aqui, aqui subiu, corrigiu, veio aqui em cima, fez aqui 1, 2, 3, assim, ABC você já desconsidera tudo isso aqui, certo? Na verdade, a perna 5 ela é essa que veio até aqui. Eu vou colocar numa outra cor, vou colocar em vermelho e mais grosso, inclusive para você poder ver bem. A perna 5 seria essa que veio até aqui. E aí, isso aqui seria o movimento A, B e C para iniciar o novo ciclo de alta. Tudo isso a gente vai ter que aguardar. Só lá no futuro é que a gente vai ter a revelação do que está acontecendo de fato. Agora, o momento do Bitcoin é esse aqui. Ele veio até aqui embaixo, depois secou o pavio, né? Deixou o pavio. Agora veio até aqui de novo, deixou o pavio. Significa nada. Ele pode abrir a terceira semana, romper aqui, passar para baixo da média móvel de oito períodos. E quem sabe fazer aquilo que eu acabei de falar aqui. ó. De repente, isso aqui vai ser o um movimento A, aqui o B, para o C começar a acontecer ainda. Então vamos ter que. Aguardar para poder ver tudo isso. E é claro que você sabe muito bem que o Bitcoin, quando ele sobe, ele puxa tudo para cima. E quando ele desce, normalmente ele puxa as moedas para baixo. Então a gente pode vir ainda a ter queda. Isso aqui pode confirmar uma movimentação de queda, ainda trazendo o Bitcoin aqui para baixo e as outras moedas, obviamente também beleza vamos dar uma olhadinha em outras moedas aqui vem comigo de novo deixa eu só chamar aqui cadê é acho que é isso aqui né isso pronto voltamos pro gráfico certo eu vou trocar é, a moeda aqui do Bitcoin vou dar uma olhadinha rapidinho na shiba né muita gente sempre me pede para dar uma olhada na shiba e no... Não mudou praticamente nada do que eu vi no último momento, né? Ela continua. Isso aqui é gráfico semanal, né? Como você bem pode ver aqui também, ó. Olha lá, gráfico semanal. Trading View utilizando a plataforma da Binance. Beleza, pessoal? E o momento atual da Shiba é esse aí, ó. O que eu vejo aqui é aquilo que eu já venho falando no canal há muito tempo. Uma movimentação de xícara. Você observa que o movimento é totalmente arredondado. Na minha visão, isso vem até aqui em cima, fechando a borda da xícara. Depois vai iniciar uma correção de 50% aqui. Para depois puxar lá para cima e levar lucro para a comunidade da Shiba e Nua. A galera vai ganhar dinheiro sim. Bom, vamos ver também aqui, aproveitar que a gente já está com a faca e o queijo na mão, né? Dá uma olhadinha também na Baby Doge. Também é muito pedido aqui. O pessoal fala muito para eu dar uma olhada. Por favor, não esquece de dar uma olhada na Baby Doge. Bom, o momento da Baby é esse aí, do último momento que eu olhei para cá, nada mudou, até porque, volto a dizer, né? Estamos olhando também o gráfico semanal da Baby Doge, ok? Pela OKEX dessa vez. E é isso aí, não tem tanta diferença. Continua a movimentação de correção, continua a movimentação de queda, certo? Mas é, a única coisa que eu estranho no gráfico da Baby Doge é que sempre depois dessa correção, quando abriam as velas verdes, puxavam até lá em cima. Está aqui, ó. Grande correção. Quando abriu a vela verde, puxou lá em cima. Dessa vez a grande correção. Quando abriu a vela verde. Está sendo interrompida por essa vela vermelha aí. Então a única coisa que eu estranho é isso. Tá? Porque eu imaginei realmente que seria uma repetição dos movimentos anteriores e que muito provavelmente a Baby Doge, como ela subiu aqui subiu aqui, ela subiria aqui também, né? Fui surpreendido com isso aqui, mas a gente tem que levar em consideração também o momento né, do mercado a nível mundial, essa guerra que está rolando, todas as notícias que, claro, influenciam nas decisões, né? O mercado ele é feito de seres humanos que compram e vendem. E isso aqui, para mim, é muito claro que são pessoas que estão retirando as suas posições por conta de notícias. Ou também, quem sabe, desistindo da Baby Doge para investir em outras moedas. Tem gente que não tem muita paciência de aguardar a correção para depois pegar uma movimentação de alta. Chega num ponto, depois que chega aqui. Que aparece esse movimento de alta, continua caindo, vem movimento de alta, começa a cair, o cara vai e vende. E vende, às vezes, no prejuízo, viu? Mas é assim que acontece. Muita gente faz isso realmente. Então, se você quiser aprender a analisar gráficos, a gente tem o nosso curso aí, como eu já disse, só chamar no WhatsApp. Se você acompanha o nosso canal, você sabe que aqui no nosso canal a gente tem o momento motivacional. E é nesse momento que a gente vai entrar agora. Eu vou colocar uma imagem aqui em cima para você ler, que é essa que você vai ver agora. Por mais que o caminho seja cheio de tormentas, Deus está te preparando para alcançar algo maior, muito maior. E eu quero dizer para você que eu sei que você tem também no seu caminho várias pedras de tropeço. Muitas vezes pensa até em de desistir, não é? E eu digo isso em várias Áreas da vida, não só profissional, não, mas várias áreas, na sentimental, na, na familiar, na saúde, enfim, cada um tem seus problemas, suas dores, suas aflições, mas muitas dessas aflições acabam realmente é, tirando da nossa vida, às vezes até a própria alegria, né? Mas como disse esse texto que eu li para você, Deus está preparando um caminho cheio de vitórias para você, acredite. No que eu estou te falando. Eu falei recentemente aqui uma frase, eu quero até repetir, é uma frase bem interessante que diz que no ponto mais escuro da madrugada, no ponto mais escuro da noite, é quando está mais pertinho de amanhecer o dia. Isso é uma realidade. O ponto mais escuro da noite é o ponto mais próximo do amanhecer. Quando você olhar e você não conseguir entender o que está acontecendo, quando a aflição for muito grande, é porque a bênção de Deus está perto. Está perto, está chegando Então mantenha-se firme Mantenha-se forte E faça o bem também para outras pessoas Porque Deus ama Aquele que dá de graça Deus ama aquele que tem um bom coração Deus ama a todos na verdade mas, o, mas Deus é bom Deus se doa Ele dá de graça E ele quer que você seja assim como ele Que você tenha um bom coração Nada de egoísmo Nada de querer só para você O próprio criador de Todo o universo se doou, doou sua própria vida por você e por mim também. A própria vida não foi um bem material, não foi algo como dinheiro, por exemplo. Não, ele doou a própria vida por você. Isso, doar, é o gesto mais, um dos gestos mais nobres que um ser humano pode ter. Fazer pelo outro aquilo que gostaria que fosse feito por você mesmo. Então, dói ajude abençoe faça pelo outro seja ele quem for sem olhar a quem né fazer o bem sem olhar a quem faça pelo outro aquilo que você gostaria que fizessem e não faça pelo outro aquilo que você não gostaria que fizessem com você isso é uma é, é algo que a gente tem que aprender colocar em prática dá uma olhada nessa outra tela aí ó. e não nos cansemos de fazer o bem pois no tempo próprio Colheremos se não nos desanimarmos. Gálatas, capítulo 6, versículo 9. Você observou que ali está falando: se não desanimarmos, colheremos se não desanimarmos. Então, não desanime, mantenha-se firme, forte no caminho, não olhe para as pedras de tropeço, porque isso só te torna mais forte, te ensina a caminhar melhor. Lembre-se, no ponto mais escuro da noite é quando já está pertinho de amanhecer. Então, o amanhecer na sua vida está próximo, eu tenho certeza disso. Continue fazendo bem pelos outros, faça pelos outros aquilo que você gostaria que fizessem por você e você vai colher, certamente, todas as bênçãos de Deus, porque Deus te ama em primeiro lugar. E em segundo lugar, porque você, com atitudes assim, está mostrando que você realmente é um ser humano, é um. É, uma, é um, uma pequena cópia do Criador, né? porque ele deu exemplos de como ele gostaria que você agisse. Faça como ele. O apóstolo Paulo diz: sede meus imitadores como eu sou de Cristo. Eu digo para você: seja imitador daquele que merece ser imitado, o Senhor Deus. Faça assim como ele fez. Doe, dê, entregue de você mesmo para outras pessoas. Faça pelos outros aquilo que você gostaria que fizessem por você. E certamente as portas do céu se abrirão, porque Deus nunca vai se negar de abençoar seus filhos em primeiro lugar, porque Ele ama a todos, mas principalmente aquele que tem um coração doador. Continue no caminho e a colheita está próxima. E certamente você vai colher grandes bênçãos, se não desanimar pelo meio do caminho. Então, não desanime, continue firme. Espero que você tenha gostado. Deixe o like, compartilhe, compartilhe esse conteúdo para que outras pessoas também vejam tudo isso que a gente falou aqui. Inscreva-se no canal, considere essa possibilidade. Aperte o sininho também. Tudo isso é muito importante. Like, não esquece. Vou deixar dois vídeos para você ver aí na sequência. Fique com Deus e um ótimo final de semana para você. Até segunda-feira, às quatro da tarde. Tchau, pessoal.